amigas e amigos do Reino de Cleo, estamos iniciando mais um vídeo da nossa série nas cidades históricas de Sergipe. Continuamos em São Cristóvão e hoje vamos conhecer algumas das principais igrejas da cidade. E você é o nosso convidado. Vamos juntos! A primeira igreja que nós vamos visitar é a Igreja Matriz, que você está vendo aqui ao fundo. Tem uma história bem curiosa a respeito dela. Vamos entrar, conhecer e contar para você. A Igreja Matriz de Nossa Senhora da Vitória de São Cristóvão é a mais antiga de Sergipe e sua construção é atribuída aos jesuítas. Ela foi lançada em 1608, mesmo ano em que foi elevada à categoria de matriz pelo quarto bispo da Bahia, Dom Constantino Barradas. Ela foi quase totalmente destruída pelos holandeses, mas depois foi reconstruída e passou por quatro reformas de grande porte, chegando às características atuais em uma das reformas feitas no século XIX, mais precisamente em 1837. Em 1943, o templo foi tombado pelo IPHAN. Em dezembro de 1859, o teto desabou e foi reconstruído em aproximadamente 30 dias, a ponto de poder receber a visita de Dom Pedro II em janeiro de 1860.
lugar aonde nós estamos chegando agora não é apenas uma das igrejas mais importantes de São Cristóvão, mas uma das mais importantes do estado de Sergipe. Trata-se do Complexo do Carmo. Daqui parte uma das maiores procissões do estado, a Procissão do Senhor dos Passos. E também foi aqui que durante alguns anos viveu nada mais, nada menos do que a Irmã Dulce, que foi canonizada e transformada na Santa Dulce dos Pobres pelo Papa. Vamos entrar no local, conhecer e mostrar para você. O Complexo do Carmo de São Cristóvão, como o próprio nome já diz, pertence à Ordem Carmelita, sendo composto pelo convento, a Igreja de Nossa Senhora do Carmo e a Capela da Ordem Terceira dos Carmelitas, dedicada ao Senhor dos Passos. A fundação ocorreu em 1699, foi ampliada em 1739 e as obras terminaram entre 1745 e 1766. Na Capela da Ordem Terceira, tanto o altar principal quanto os altares laterais apresentam belíssimo madeiramento entalhado, e é dela que parte a procissão do Senhor dos Passos, a maior de Sergipe, que ocorre anualmente. Ao lado da capela encontra-se a sala de ex-votos, cheia de peças dos mais diversos formatos, representando graças e milagres que teriam sido alcançados pelos fiéis. A igreja principal apresenta uma decoração menos vistosa, mas nem por isso menos importante. Conferimos especial destaque à sacristia, com pinturas emolduradas no teto e uma pia esculpida. O hall de entrada da igreja principal dá acesso a uma pequena sala, onde foi instalado um memorial dedicado à Irmã Dulce, que viveu no convento entre fevereiro de 1933 e 1934, ocasião em que, já usando o hábito de freira, retornou para Salvador. Thank you.
Nosso canal tem um vídeo inteiro dedicado à procissão do Senhor dos Passos e nós convidamos você a assistir. O link você pode encontrar na descrição deste vídeo. Dê uma olhadinha. Se você gostou do nosso vídeo, deixa aí o seu comentário, o seu like, se inscreva no nosso canal e ativa a sinetinha para ser avisado quando novos conteúdos estiverem no ar. E tem sempre novidades chegando por aí. Vamos continuar na nossa série pela cidade de São Cristóvão, dentro do contexto da grande série Caminhos da História nas Cidades Históricas de Sergipe. Muito obrigado por sua companhia.